O Popó aí pro corner. O Whindersson pro outro corner. O árbitro pediu a presença ali do médico. O Popó acertou a direita no pé da orelha do Whindersson. O Whindersson deu uma balançada. Aí o árbitro tá perguntando ali, ó, sabe onde é que você tá? Sabe quem é você? O médico. Tá tudo bem. Tá tudo certo. Então tá bom. Deu aquela chaco. Vem se apresentando muito rápido, com as mãos muito poderosas e muito potentes, né? Quando pega essa combinação que ele faz, dessa, ó, quando ele bota esse gancho na linha de cintura e depois ele joga a mão por cima, nossa, ele dá aquele arrepio aqui assim, realmente tem mãos de pedra.